lugar qualquer. Encostei-me ao balcão. E lá estavam os meus amigos, porque tinham muita saudade. Pedi uma super boca. Se não se importa, Dona Aurora, dê-me uma Sagres, que esta é para o Nuno Matias. Toma lá, bolachas. E traga outra. Bota aqui uma na boca! Porque nós só temos